E aí, compra ou não compra, galera? Foda-se, comprei. Não quero saber de nada. Chá verde. Porra, liberou ovos dúzia agora. Macarrão. Ah, velho, fudeu, velho. Outro tipo de açúcar. Não tem espaço na prateleira. Ué, tem outro tipo de água agora também? Outro tipo de queijo? Caralho, fudeu. 7 produtos diferentes. Vamos lá. Vai ter que ser aqui, não tem jeito. Outro café. Porra. Ah, foda-se, vai ter que ser aqui mesmo, chat. Dá a volta no mercado, muita luta. Ué, tem outra água agora também? Chá. Charalho, charalho! Caralho, muita coisa pra vender, hein, mano? Que isso? Cabe dois aqui. Caralho, que chazinho esquisito, mano. Caralho, que chá esquisito esse aqui. Aí é foda. Oh, não, velho. Tudo é igual, mano. Parece que é tudo igual, velho. Tá, beleza. Vamos lá. Vamos botar o preço nessa bosta. 6 eu vou vender por 7,50. Isso aqui custa 6 e 7, 8, 8 conto. Isso aqui custa 7, vou vender por 8,70. 11, vou vender por 14. Não quer comprar, não compra. Quero nem saber. Isso aqui que eu tô empurrando é o quê? Ovo, vou ter que botar em algum lugar, velho. Não tem espaço. Tem que vender uma soda dessa. Deixa eu ver se eu tenho a caixa. Ah, tem leite aqui, ó, chat. Eu vou conseguir botar, ó. GG. Aí, ó, GG. Vai ficar tudo zaralhado agora. Tá tudo bonitinho. 7,70. Pá, pá, pá. Ah, eu podia ter botado outra prateleira aqui desse lado. Eu falei, confesso. Mas foda-se, agora eu tenho pelo menos o... E foi pra isso que eu fiz isso aqui, na real. Eu vou até comprar outra prateleira. Faltou alguma coisa? Não, né? Eu tenho tudo. Talvez detergente. Não é detergente, não. Cara, mas... Mano, eu não vou conseguir lembrar. Isso aqui é jogo da memória agora, por ficar tentando lembrar as paradas? Pô, tava tudo bonitinho. Fui atualizar, fudeu, mano. Preço da água, vamos lá. 2,3,50. Salvando. Junta dinheiro e compra... Junta dinheiro e compra o quê? Cara, eu tô amassando esse joguinho, pô. Eu tenho que falar que eu tô, velho. Tô jogando muito. É, doido, é? Muda a caixa que tu comprou. Caixa. Que eu comprei. Muda o quê? Como assim muda o caixa que eu comprei?
massa, mano. Faltou o queijo, né, mano? Cadê o queijo? Nossa, o queijo tá seco. R$5,70. E pegaram o queijo barato, hein? Caralho, é muita coisa, mano. Caixa registradora de local. Eu vou botar lá onde, mano? Eu tinha que botar as duas caixas na entrada, tá ligado? Esse jogo é pago? Não, ele é gratuito. Só você dar o sub aí que ele fica gratuito. Chat, dê um sub, dê um sub. Não, aqui não é lugar de pedir ajuda não, Caio. Quem tá necessitado sou eu. Tô fazendo óbvio, trabalhando igual um filho da puta, mano. Caralho, velho. Sub caro da porra. Pô, já foi mais caro, mano. O freeze na parte nova não vai ficar legal, mano. Farinha azul. Verdade, farinha azul, mano. Farinha azul, farinha azul. Mano, minha vista tá ardendo todos os dias. Será que eu tô morrendo? Ontem eu fechei a live com a minha vista ardendo muito, mano. Morrendo, velho. Mano, minha vista tá vermelha, chat. Sem meme, velho. Deixa eu ver como é que tá minha vista aqui com vocês, mano. Porra, não tá reconhecendo. Ah, travou a câmera. Pra aqui que eu fui mexer nessa merda. Voltou. Aí, voltou. Mano, bugou tudo. Tá vermelho? Tá, acabei de ver. Não, mano. Caralho, tá vermelhão, mano. Obrigado pelos 10. Boa noite, subs. Chat. Boa noite, Gabezinho. O obrigado, seu cabeça Marizinha. De pepino vence do OMTJ e Noix. Beijo do ursão. Obrigado, Marizinha. Obrigado pelos subs. Tamo junto. É nóis. Tamo junto ou não tamo junto? Bota as prateleiras de limpeza no novo local. Eu vou comprar uma prateleira nova. Eu falei tudo errado. Duas, na real, né? GG, top.
como se fosse mais um corredor, né? Só que aqui, caralho, o que que tá acabando? Acabou alguma coisa aqui em cima, era algum tipo de queijo. O que foi? Tá ardendo pra caralho. Ingrid, obrigado pelo sub. Zé Colmeia, obrigado, obrigado, Maricinha, pelos 10 subs. Vamos lá. Não, parece que deu até um reset na vista, mano. E o pior, mano, vai ser. Não, mano. Não quero nem pensar o jogo que eu vou jogar. É. Pão. Meu amigo. Gabi pinga no canto do olho, próximo ao nariz, mais fácil. É o que eu fiz, mano. Falta pouquinho pra poder fazer o upgrade no meu caixa. Café. Eu tinha alguma coisa aqui em cima? Não, né? Só nos. Tinha outro café. Tinha sim, um outro café, pô. Azeite. Beleza. Mais isso aqui. Tranquilo. Mais café. Porra, jogaram meu café no meio da rua. Bom. Café. Tá faltando o quê? F azeite? Por quê?
Joga um azeite fora? Eu joguei azeite fora? Não é possível. Eu joguei um azeite fora? Olha, tem uma caixa de suco aqui, ninguém me falou. Papel, sabonete, parmegiana, chocolate. Ah, é, preciso de parmegiana e chocolate. Mano, mas meu mercado tá bombando, tá, pai? Beleza. Como é que eu vou fazer estoque? Eu vou enfiar no meu rabo, Jardel? Não tem como, meu lindo. Deuco, obrigado pelo sub. Caralho, do nada o Caicão mandando mensagem aqui, mano. Pra falar do campo, será? Será que é do campo, mano? TMJ Gabi. Que isso? Olha a fila desse supermercado! Caicão vai entrar no Discord aqui pra falar disso. Aí daqui a 10 minutos eu tenho um jogo com... Acho que vai jogar eu, Yaya e Caiox, mano. Os checkouts estão cheios. Tá, vamos ver. Ó, preciso de arroz bariátrico. Cara, eu não ia tancar trabalhar não. Alguém trabalha no supermercado aqui, mano? Se trabalhar, pede demissão, velho. Por favor, velho. Nossa, velho. Porra, que bagulho insuportável esse... Pi, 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 pi. Vou botar o Sussu. Olha, tá acabando o sabonete. Papel. Sabonete. Shampoo. Mano, e meu dinheiro não tá... Sabe o que é foda? Meu dinheiro não tá subindo, pai. Meu dinheiro não tá... Eu tô achando que tá tendo muito cliente e eu não tô tendo estoque, não tô tendo nada. Minha água já acabou, velho. Olha essa porra. Eu não tô dando conta, filhas da puta. Mano, que dificuldade, velho. Porra. Doido já, mano.
Acabaram de cancelar o All-in, mano. Acabaram de cancelar o All-in, mano. Eu caí, cara. Cancelaram não, cara. Cancelaram, pô. Olha aqui, ó. All-in cancelado, ó. Por quê? Oxe, cancelaram. Cancelaram aqui, pô. Tô falando. Por quê, cara? Oxe, por que cancelar? Porque falou que você tá namorando, tá ligado? Oxe, e o que que tem a ver? É, mano. A culpa é sua. Você tá namorando, bicho. Mano, tá ligado? Toma no cu, Caicão! Vai olha, se fuder, Caicão! Ô Gabi, o Tocinho tá mandando você se fuder aqui, falou que ele vai. O quê? Ele não vai jogar, ele vai ficar namorando, tá ligado? Não, mano. Ô Gabi, chegou já pra você a informação, mano? Falaram aqui que o All-in tá cancelado, mano. Só que eu não acredito, né, mano? Você sabe Gabi, não... Não, eu tô puto. Não, agora eu tava, tipo, mal hypado com o bagulho. Você não vai me vender essa informação, mano. Você não vai, não. Não, mano, eu vou te passar a calma, na moral. Quem falou que foi cancelado? Não, foi o chat aqui que comentou aqui de que é, mano. Não, é porque eu tô em live, cara. Não, mas é mentira, mano. Você eu ia comentar isso com você, cara. Porque você não tava vendo minha ligação. Mano, te liguei 3 vezes. O Tuzinho tá doido pra dar uma transada, mano. Você ainda vai meter uma dessa no final de semana? Ai, meu Deus, cara. Não, mas assim, pode ser revertir a situação, mano. Você não acredita o que aconteceu, mano. O que que aconteceu? Seu mano, você acredita que o LP pediu reembolso do dinheiro dele da lousa, velho? Não. O LP é um mão de vaca, né, mano? O LP é um mão de vaca, né, mano? Não tem problema, não, mano. A lousa não vai fazer falta no campeonato, não, mano. Não, mas não é só a lousa, Gabi Peixe. Ah. Deu merda no bagulho. Que houve? Mano, o Ghost, ele acabou de mandar mensagem, ele falou a seguinte maneira aqui, da seguinte forma. Caicão, não vou poder ir porque eu tenho um aniversário pra ir no sábado e no domingo, velho. Mas o Ghost não tá sem time? Não, mas ele vai jogar pelos Crias, pô. Ele juntou lá com os moleques. Isso, pô. Não, calma aí, tá vazando o bagulho. Pelo Dream Team, mano. Não tem Dream Team, porra. Não tem nem Dream Team, Caicão. O que você tá falando, mano? Que isso, cara? Ô, na moral, pô, tá vendo aí? Sacanagem isso aí, mano. Kaique Brau vaza informações especiais. Calma. Mano, tem que... Pode botar. Isso é Dream Team, mano. Não, meu não. Deus Kaique do céu. Brau vaza informações. Você é louco. Você deve ser amigo do churrasqueiro, né, Buzinho? Você com certeza é amigo do churrasqueiro. Não, não tem como, velho. É louco. Caralho, acabou com o que isso? Não, mano, galera, eu juro pra vocês que eu não queria pagar de maluco, mano. Eu falei na moralzinha, parece eu na LACPN, mano, falando do Jaya na Luz, velho. Mano, inclusive fiquei sabendo que a JF vai estar com Jaya e Ligeirinho, viu, mano? Saiu o Pepão e Dio e entrou Jaya e Ligeirinho, mano. É mesmo? Aham. E o Flamengo, você viu os misteriosos dele? O Flamengo... Tá pesado, tá? Mano, o Flamengo vai deixar de ser ruim, porque o Flamengo esse ano bateu a cabeça, porque, mano, ano passado tava jogando até direitinho. Esse ano os caras desanimaram, né? Não viu o Flamengo fazer nada. Mas eu acho que nesse all-in... Esse all-in... disputando, viu, mano? Esse all-in... Essa brincadeira desse all-in aí, o bagulho tá hypado pra esse final de semana, hein, mano? Tá preparado pra tanta gente aí de você no canal? Você já divulgou todos os times? Divulgamos todos agora, né? Tá. Os 12. Só não tem a PEN, né, mano? É, infelizmente. Mas eu posso falar pra vocês, mano? Pra tu? Eu acho que eles iriam jogar, mano. Mas foi tarde, né? Não, mas é que eu acho que eles não... Eu acho, assim, né? Minha visão de leigo, eu acho que eles são os únicos que não tem time ainda, velho. Será, mano? Eu acho que não tem nada, não. Eu acho que não tem time montado na PEN, não. Salve, mano. Gabi. Pô, O Luciel falou que vai montar a panela da PEN. É. A PEN 3.0. Não é não? Quem que tá no mercado disponível pra montar o time da PEN? Disponível hoje pra montar um timaço? Fria gente? Uhum. Assim, que não anunciou ainda, tem um Jaya na pista. Não, tem um Ligeiro. Tem um Pepão que saiu da JF hoje, né? Tá. Mas quem? É, deixa eu ver. E aí, chat, quem é mais? Gil, verdade, mas o Gil já é suporte, né, mano? O Muzi também, o Muzi saiu também, O Muzi, é. Mas quem? E tipo, falaram que vai ter mais Sband, né, cara, até a semana que vem, né, então... Não, mas assim, vamos falar de nomes que não tá em nenhum time que pode ser provável que entre pra PEN. Rapaz... Que você sabe que não... Por exemplo, o Muzi eu acho que tá disponível. O Muzi. O Babu também é um moleque bom, cara. Muzi, Leozinho. Babu, mas quem? O Léo, o Next, mas o Next é suporte, é a mesma função do Lucy. Né?
Leozinho, eu não sei quem é Leozinho, mano. Ele é bom jogador, ele tava fazendo teste lá. Juruba? Ah, pegou, mano. Não sei quem é a família. Juruba e, o antigo time dos Crias? Então, a gente não sabe o desfecho, né, cara? Vamos ter que aguardar, né? Não, mas tem uns caras, eles não foram do... Né? Não acabou saindo dos Crias agora? Mas não anunciou ainda. Então, nesse aguardo. Não, mas... Só que hoje cedo... Não vai ficar hoje pagando dois times de emulador, pô. Se um já não tava ganhando, vai ficar pagando dois, mano. É, exatamente. Hoje cedo no Twitter postaram que o Ripon não vai jogar esse All-In, né? Então, tipo assim, provavelmente ele pode estar aí na pista, boa, ou provavelmente pode ter algum anúncio, né? Possivelmente no futuro. Sim. Mas o Nobru postou lá no Twitter. Você viu a postagem do Nobru hoje? Não vi, mano. Não vi. Tô com fome. Pô, você não quer abrir o seu Twitter aí? Que tem? O que o Nobru postou? Olha, lê aí o que ele postou. Nobru, mano. Olha aí pra você dar uma olhada. Que você vai conseguir entender a postagem dele. Tá ligado? Vamos lá. É... O fixado dele tá uma foto com 52 troféus aqui, né? É nunca outro, vi é jogadores com contratos vigentes a outra equipe atuar por outro time sem tomar multa ou até mesmo processo. Vocês são maluquinhos mesmo. Conseguiu entender? Eu... Aí ele responde o comentário de um torcedor embaixo, no comentário. Cansado, né? Tem razão. Talvez eles deveriam ficar sem jogar nenhum campeonato pela DT. E daí, quando forem anunciados, o time jogar mal por ficarem parados. E aí? Ah, mas aqui ele já deu a letra, já, não? É, exatamente, pô. Pô, aqui ele já anunciou o time sem anunciar o time. Exatamente. Ele meio que, tipo assim, está trabalhando de um modo certo, tá não, ligado? Pô, porque como ainda não tem nada... Mas na grande realidade hoje... Oficialmente ainda, né, mano? Um pouquinho tempo de Free Fire que eu tenho, o cara tem que ser um imbecil pra não saber quem que tá entrando em que time. Porque eu já tô vendo que é tudo mais vazado do que tudo, mano. É. Tá ligado? Não tem mistério, mano. Não tem. É um mistério, tipo assim, vamos falar que é mistério, mas não tem mistério, tá ligado? Não tem mistério, mano. Tudo. E eu vou te dizer mais. Por exemplo, o Flamengo. A nova line-up do Flamengo... Eu fui saber já no dia seguinte já, mano. Gente postando Mentira, no Twitter. Mentira, sério? É, mano, gente postando no Twitter, mano. Eu tenho certeza, que os caras soltam pra alguém pra soltar no Twitter, pô. Não tem condição. Será que a rapaziada já solta assim de propósito? Já. Pra engajar? Mano. Não faz sentido, mano. Não tem como. Ninguém quer guardar isso, não, tá ligado? Ah, enfim, não... Deixa eu te perguntar. O time do Foster não vai estar pra jogo, né, mano? Não vai, mano. O Manito mandou mensagem hoje, velho. Mas hoje era tarde, velho. Ele queria entrar hoje, né, mano? Pô, deixa, outra pergunta. O Free Fire não tem como ter mais de 12 equipes jogando, não? Rapaz, existe esse spec, né? Mas eu acho que... Se eu não me engano, só o Serol que tem esse spec hoje, mano. De mais de 12 equipes? É que são 15 equipes, velho. 60 nego na sala. Não, mas isso aí ia ser 30. É porque a galera ia reclamar muito. Seria muita bagunça, velho. Bagunça? Eu quero o pau quebrando, gente se matando, disputando o cal. Já não tem cal pra 12, nego. 12 equipes. Imagina 15, filho. Amassa, pô. Mano, cai num bagulho e fala assim, eu sou bom, eu vou amassar, pô. Bate no peito e sai matando todo mundo, caralho. Oxi. Rapaz, o que ia ter de recorde nesse campeonato é sacanagem. Já é louco, mas ia ser trem, ia ter uns lugares. 60 nego, pô. Com o Reviver ainda. Não, mano, ia ser. Eu acho que ia ser maneiro. Eu acho que vinha um teste, né? Ninguém queria um novo meta hoje, Caicão. Todo mundo reclamava. O primeiro All-In desse ano verdade. Aí foi 100. Ah, porque eu não jogo, porque eu não quero. Hoje ninguém fica 100. Ninguém vira 100, mano. Se colocar o meta antigo, o nego quita do campeonato. É, quita. Exatamente, pô. Não adianta falar isso, mano. Pegou o Tutuzinho se ele quer voltar pra Balbal em vez da carga extra. Tutuzinho. Mano, não quer essa duvida. Manteiguinha, Pernalonga e o Patolino. Ninguém Ave quer Maria. Não, pô. Ninguém quer não, pô. Tá de sacanagem, pô. Rapaz, aqui, eu fiquei sabendo que vai ter anúncio aí.